Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Boas-vindas aos romeiros queridos de Nossa Senhora que estão aqui presentes. Acolhemos os aparecidenses, fiéis da Arquidiocese de Aparecida e demais devotos do Vale do Paraíba que se reúnem para rezar com Nossa Senhora. Acolhemos também a você que nos acompanha pela rede Aparecida de comunicação. Uma alegria poder chegar até a sua casa, até a sua família. Vamos rezar juntos aos pés da Rainha Padroeira do Brasil. Além das intenções que foram apresentadas ao redor do altar, renovamos nossos pedidos, na certeza e na confiança de que somos acolhidos por Nossa Senhora. Rezamos pelos 15 anos de Júlia Garcia, pela saúde de Deiciane de Souza Maria e também pela alma de Solange da Costa Polato. Estamos no 16º domingo do tempo comum. O Senhor Jesus continua a ensinar o povo sobre o mistério do reino, de modo simples, para que todos possam compreender. Agora nos ensina sobre o joio no meio do trigo. Os dois crescem juntos e Jesus nos diz que é preciso esperar para arrancá-lo do meio do trigo. É preciso esperar a hora de Deus. Deus sempre tem paciência para conosco, nós que somos impacientes. No mundo apressado e impaciente no qual vivemos, Jesus nos manda esperar a hora certa, a hora do Senhor. E a hora do Senhor é agora, hora da graça de Deus em nossas vidas. Na alegria de estarmos na casa da Mãe Aparecida, coloquemo-nos de pé. 6 horas da tarde, iniciemos nossa celebração com o canto de entrada. Alegres vamos à casa do Pai e na alegria cantar seu louvor em sua casa. Somos felizes, participamos da ceia do amor. Preside a nossa celebração o Padre Diego Antônio da Silva, missionário redentorista, prefeito de igreja do Santuário Nacional. Queremos acolher aos concelebrantes que neste momento irão se apresentar dizendo o nome e de onde vieram. Sejam bem-vindos.
Padre Antônio Júnior, de Criciúma, Santa Catarina. Frei Fernando, de Goiás, Pires do Rio. Padre Rony, Arquidiocese de São Luís do Maranhão. Acolhemos também aos ministros do Altar do Senhor, da Palavra, da Eucaristia, acólitos, coroinhas, aos religiosos e religiosas aqui presentes e a todos os fiéis, nos saudando com uma bonita salva de palmas. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Meus queridos irmãos e irmãs, sejam todos bem-vindos à nossa Eucaristia, nosso encontro com o Senhor. E no final deste domingo, o dia que o Senhor fez para nós, queremos também reconhecer os nossos pecados, as nossas limitações humanas, e com muita humildade supliquemos o perdão e a paz. Tende compaixão de nós, Senhor, porque somos pecadores. Manifestai, Senhor, a vossa misericórdia e dai-nos a vossa salvação. Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tem de piedade de nós. Cristo, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. E paz na terra aos seus. Glória a Deus lá nos céus e paz na terra aos seus. Glória a Deus nos altos céus, paz na terra aos seus amados. A vós louvam, Rei Celeste, os que foram libertados. Deus e Pai, nós os louvamos, adoramos, bendizemos. Damos glória ao vosso nome, vossos dons agradecemos. Glória a Deus lá nos céus e paz na terra aos seus. Glória a Deus lá nos céus e paz na terra aos seus. Senhor nosso Jesus Cristo, unigênito do Pai,
Cordeiro Santo, nossas culpas perdoai. Vós que estais junto do Pai, como nosso intercessor, acolhei nossos pedidos, atendei nosso clamor. Glória a Deus lá nos céus e paz na terra aos seus. Glória a Deus lá nos céus e paz na terra aos seus. Vós somente sois o Santo, o Altíssimo Senhor, com o Espírito Divino de Deus Pai no esplendor. Glória a Deus lá nos céus e paz na terra aos seus. Glória a Deus lá nos céus e paz na terra aos seus. Oremos. Ó Deus, sede generoso para com os vossos filhos e filhas e multiplicai em nós os dons da vossa graça, para que, repletos de fé, esperança e caridade, guardemos fielmente os vossos mandamentos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Liturgia da Palavra, ouvir o Senhor. Na agitação dos tempos de agora, peçamos que o Senhor nos deixe ficar em paz, para ouvir sua palavra e redescobrir o sentido da vida, dom divino. Com atenção, ouçamos. Leitura do Livro da Sabedoria. Não há além de ti outro Deus que cuide de todas as coisas e a quem devas mostrar que teu julgamento não foi injusto. A tua força é princípio da tua justiça e o teu domínio sobre todos te faz para com todos indulgente. Mostras a tua força a quem não crê na perfeição do teu poder, e nos que te conhecem, castigas o seu atrevimento. No entanto, dominando tua própria força, julgas com clemência e nos governas com grande consideração. Pois quando quiseres, está ao teu alcance fazer uso do teu poder. Assim procedendo, ensinaste ao teu povo que o justo deve ser humano, e a teus filhos deste a confortadora esperança de que concedes o perdão aos pecadores. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Ó Senhor, vós sois bom, sois clemente e fiel. Ó Senhor, vós sois bom, sois clemente e fiel. Ó Senhor, vós sois bom e clemente, sois perdão para quem vos invoca. Escutai, ó Senhor, minha prece, o lamento da minha oração. Ó Senhor, vós sois bom, sois clemente e fiel. As nações que criastes virão adorar e louvar vosso nome. Sois tão grande e fazeis maravilhas. Vós somente sois Deus,
e Senhor. Ó Senhor, vós sois bom, sois clemente e fiel. Vós, porém, sois clemente e fiel, sois amor, paciência e perdão. Tende pena e olhai para mim, confirmai com vigor vosso servo. Ó Senhor, vós sois bom, sois clemente e fiel. Leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, o Espírito vem em socorro da nossa fraqueza, pois nós não sabemos o que pedir, nem como pedir. É o próprio Espírito que intercede em nosso favor com gemidos inefáveis. E aquele que penetra o íntimo dos corações sabe qual é a intenção do Espírito, pois é sempre segundo Deus que o Espírito intercede em favor dos santos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia. Santo, Deus do céu e Senhor da terra, os mistérios do teu reino aos pequenos, Pai, revelas. Aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus contou outra parábola à multidão. O reino dos céus é como um homem que semeou boa semente no seu campo. Enquanto todos dormiam, veio seu inimigo, semeou o joio no meio do trigo e foi embora. Quando o trigo cresceu e as espigas começaram a se formar, apareceu também o joio. Os empregados foram procurar o dono e lhe disseram: Senhor, não semeaste boa semente no teu campo? De onde veio então o joio? O dono respondeu: foi algum inimigo que fez isso? Os empregados lhe perguntaram: queres que vamos arrancar o joio? O dono respondeu: não. Pode acontecer que arrancando o joio arranqueis também o trigo. Deixai crescer um e outro até a colheita. E no tempo da colheita direi aos que cortam o trigo: arrancai primeiro o joio, e arrancai-o, amarrai-os em feixes para ser queimado. Recolhei, porém, o trigo no meu celeiro. Jesus contou-lhes outra parábola. O reino dos céus é como uma semente de mostarda que um homem pega e semeia no seu campo. Embora ela seja a menor de todas as sementes, quando cresce, fica maior do que as outras plantas e torna-se uma árvore, de modo que os pássaros vêm
e fazem ninhos em seus ramos. Jesus contou-lhes ainda uma outra parábola. O reino dos céus é como o fermento que uma mulher pega e mistura com 3 porções de farinha até que tudo fique fermentado. Tudo isso Jesus falava em parábolas às multidões. Nada lhes falava sem usar parábolas, para se cumprir o que foi dito pelo profeta: abrirei a boca para falar em parábolas. Vou proclamar coisas escondidas desde a criação do mundo. Então Jesus deixou as multidões e foi para casa. Seus discípulos aproximaram-se dele e disseram: explica-nos a parábola do joio. Jesus respondeu: aquele que semeia boa semente é o filho do homem. O campo é o mundo. A boa semente são os que pertencem ao reino. O joio são os que pertencem ao maligno. O inimigo que semeia o joio é o diabo. A colheita é o fim dos tempos. Os ceifeiros são os anjos. Como o joio é recolhido e queimado ao fogo, assim também acontecerá no fim dos tempos. O Filho do Homem enviará os seus anjos e eles retirarão do seu reino todos os que fazem outros pecar e os que praticam o mal. E depois os lançarão na fornalha de fogo. Aí haverá choro e ranger de dentes. Então os justos brilharão como o sol no reino de seu Pai. Quem tem ouvidos, ouça. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Minha saudação carinhosa a todos vocês, queridos irmãos e irmãs, romeiros, devotos de Nossa Senhora, numerosos aqui no Santuário de Aparecida. Saúdo também os nossos queridos aparecidenses, vale paraibanos, fiéis da nossa Arquidiocese de Aparecida. Sejam todos sempre muito bem-vindos. E claro, a nossa acolhida fraterna, carinhosa, a você que reza conosco através da Rede Aparecida de Comunicação. Muito obrigado por permitir que o Santuário de Nossa Senhora chegue até a sua casa, que a Palavra de Deus chegue também até o seu coração. Saúdo os senhores padres que concelebram comigo esta Eucaristia, ministros da Palavra, da Eucaristia, acólitos, coroinhas, querido irmão Ian, que anima esta celebração, Elivelton, nosso músico, coral de Nossa Senhora. Enfim, sejam todos bem-vindos. Uma grande alegria estarmos aqui no santuário, na casa da Mãe Aparecida. Neste 16º domingo do tempo comum, Jesus, de uma maneira muito simples, mas também bastante pedagógica, nos ensina os valores do reino. O tempo comum, bastante oportuno para uma catequese amadurecida, fundamentada, a cada domingo nós vamos aprendendo com Jesus o jeito certo de viver o Evangelho, o jeito perfeito para sermos parte do seu reino de amor. E Jesus, de uma maneira muito pedagógica, utiliza de uma linguagem muito simples. Ele fala ao coração dos seus discípulos, comparando o reino de Deus com as sementes do joio e do trigo. É importante recordar que o Evangelho de Mateus é o único que nos traz esta parábola, uma exclusividade do Evangelho de Mateus. Naquele tempo, a comunidade que foi dirigida esta parábola
estava dividida, estava rompida, uma comunidade que estava vivendo um tempo de grandes conflitos. Então Mateus nos traz a narrativa desta parábola para nos ensinar que em Jesus nós também produzimos grandes frutos. Santo Tomás de Aquino dizia que a semente, por menor que seja, nela contém a potência de se tornar uma grande planta, uma grande árvore. Não importa o tamanho da semente, o que importa é que ela se tornará uma grande planta, uma grande árvore. E Jesus então nos traz a parábola do joio e do trigo. Inicialmente, essas duas plantas são muito parecidas. E quando elas se desenvolvem, começam a produzir os seus frutos, aí sim é possível perceber a diferença entre elas. O trigo produz um fruto dourado e o joio um fruto negro, mas é um fruto oco que não serve para nada. Por isso que a parábola nos diz: o trigo será guardado no celeiro e o joio será lançado no fogo para ser queimado. Esta figura de linguagem do joio e do trigo nos recorda que a comunidade cristã também possui pessoas diferentes. Dentre nós, da nossa igreja, nós também percebemos joio e trigo. E qual é o ensinamento de Jesus? Vamos esperar. O tempo tudo resolve. No tempo certo, nós vamos perceber quem é joio e quem é trigo. Quem é de Deus e quem é contra Deus. Queridos irmãos e irmãs, apressadamente nós corremos o risco de criar juízos dentro da comunidade, de querer julgar as pessoas pelo seu modo de ser e agir. A esta faculdade cabe a Deus o julgamento. Por isso que nós precisamos aprender com a palavra de Deus a respeitar o tempo das coisas. O livro do Eclesiástico nos ensina que abaixo do céu existe um tempo para tudo. Tempo para plantar, tempo para colher. Tempo para pedir e tempo para agradecer. Tempo da chuva e tempo da seca. Tudo neste mundo existe um tempo. E a semente, para ser germinada, igualmente precisa de um tempo. Por isso, meus queridos irmãos e irmãs, a palavra de Deus é como esta grande semente lançada na terra, que precisa ser cultivada em nossos corações. Deus é um grande jardineiro que deseja também plantar em nossos corações os seus ensinamentos, as verdades que nos elevam até o céu. Por isso, meus queridos irmãos e irmãs, se nós queremos ser bons frutos, precisamos aprender a cuidar das sementes que Deus nos concedeu. Primeira leitura, Livro da Sabedoria, foi escrito no século I, um dos últimos livros do Antigo Testamento. De uma maneira poética,
o autor sagrado nos recorda que Deus é bondoso, Deus é indulgente, Deus é favorável e olha para cada um de nós com laços de amor. Ele não nos julga pelos nossos pecados, ao contrário, deseja a salvação para todos. Esta imagem de Deus, clemente e favorável, é o Deus que sabe cultivar a terra, assim como um jardineiro, um Deus que respeita o nosso tempo, respeita a nossa liberdade, respeita os nossos sentimentos, mas também um Deus que sabe cultivar em nós os melhores frutos de vida e de paz. Na segunda leitura, a carta de Paulo aos Romanos, nós aprendemos que o próprio Deus vem em auxílio da nossa fraqueza. Apesar dos nossos pecados, apesar das nossas fragilidades humanas, apesar do joio que muitas vezes deixamos cultivar em nossos corações, Deus jamais desiste de nós. Deus nunca nos abandona, apesar da nossa semente não ser tão boa, Ele jamais desiste de cultivar o melhor que nós podemos oferecer neste mundo. Queridos irmãos e irmãs, a palavra de Deus é um grande sinal de consolação a cada um de nós. Cultivar a semente para que no tempo oportuno possamos colher os frutos produzidos. Hoje também é um domingo muito especial, que a igreja nos convida a rezar pelos nossos vovôs, pelas nossas vovós, pelas pessoas idosas, por todos aqueles que hoje já colhem os frutos que foram plantados durante toda a vida. O Papa Francisco, na sua mensagem no Dia Mundial dos Avós, nos recorda que é necessário olhar para a história com amor e com gratidão. Olhar para os frutos produzidos, que hoje com alegria podemos colher. Quem é vovô, quem é vovó que está aqui no santuário, levante a mão. Vamos dar uma salva de palmas. A vocês, queridos vovôs, vovós, a nossa gratidão. Mas também queremos rezar pelos nossos vovôs e vovós que já estão no céu junto de Deus. Os meus também já estão no céu. Então vamos rezar com amor, com gratidão, por todos aqueles que nos ensinaram a viver a fé, a amar Jesus, amar a igreja e amar Nossa Senhora. Muitos de nós aprendemos a rezar com os nossos avós. Plantaram no nosso coração a semente da fé. Nos ensinaram a amar a nossa igreja, que é o grande reino de Deus, onde Ele se manifesta. Por isso hoje queremos rezar com muita gratidão por todos os nossos vovôs e vovós, por aqueles que nos ensinaram a amar Jesus e amar a nossa igreja. Que Nossa Senhora, São Joaquim e Santana, o vovô e a vovó de Jesus, intercedam por todos nós. Assim seja. Amém. Com a fé da Igreja,
rezemos juntos. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Cheios de fé e confiança, apresentemos a Deus as nossas preces e a cada pedido rezaremos juntos dizendo: Senhor, fazei-nos progredir em vosso reino. Todos? Senhor, fazei-nos progredir em vosso reino. Guiai vossa Igreja sob a luz do vosso Espírito Santo, e assim ela anuncie com fervor e alegria o Evangelho de Cristo. Rezemos. Senhor, fazei-nos progredir em vosso reino. Iluminai nossas comunidades para a vivência de vossa palavra e a prática da caridade e solidariedade. Rezemos. Senhor, fazei-nos progredir em vosso reino. Inspirai os líderes da sociedade para que sejam justos e a equidade nos conduzam no caminho de vosso reino. Rezemos. Senhor, fazei-nos progredir em vosso reino. Fazei de nós instrumentos adequados e fiéis à verdade de Cristo. Rezemos. Senhor, fazei-nos progredir em vosso reino. Conduzi-nos com a luz de vosso Espírito Santo, para que mudemos nosso coração e nos convertamos, tendo atitudes não acomodadas nem complacentes. Rezemos. Senhor, fazei-nos progredir em vosso reino. Um grande teólogo da Igreja, Cardeal Tolentino, nos ensina que não se envelhece para morrer, mas nós envelhecemos para nos saciar da vida. Deste modo, rezemos por todos os nossos vovôs, vovós, que nos deram este grande presente de Deus que é a vida, para que todos sejam respeitados em sua dignidade, sobretudo os idosos possam ser respeitados nos seus direitos. Rezemos ao Senhor. Senhor, fazei-nos progredir em vosso reino. Que Deus Todo-Poderoso acolha a nossa prece por Cristo nosso Senhor. Amém. Liturgia Eucarística, partilhar e agradecer. O Senhor estende sobre nós o seu olhar divino e nos indica o caminho. Somos o trigal do Senhor. Ele nos dá o alimento de que precisamos em todos os momentos da vida. Ele é amor e perdão. Façamos as nossas ofertas. Você presente no santuário poderá ofertar pelos cofres espalhados ao longo dos corredores. Você que nos acompanha pela rede Aparecida de Comunicação, utilize o QR Code que aparece na sua tela ou ligue para nós, 0300-210-1210. Na alegria da partilha, cantemos. Muito obrigado. Senhor, vos ofertamos em súplice oração o cálice com vinho e na patena o pão. O cálice com vinho
ina patena o pão. O pão vai converter-se na carne de Jesus, e o vinho será o sangue que derramou na cruz. E o vinho será o sangue que derramou na cruz. A voz do sacerdote, que é a nossa voz, os dá hóstia viva, e somos todos nós. Os dá hóstia viva, e somos todos nós. Orai, irmãos e irmãs, para que, levando ao altar as alegrias e fadigas de cada dia, nos disponhamos a oferecer um sacrifício aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, que no sacrifício da cruz, único e perfeito, levastes à plenitude os sacrifícios da antiga aliança, santificai como de Abel o nosso sacrifício, para que os dons que cada um trouxe em vossa honra possam servir para a salvação de todos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças, sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso, compadecendo-se da nossa fraqueza, Ele nasceu da Virgem Maria. Morrendo no lenho da cruz, Ele nos libertou da morte, e ressuscitando dos mortos, Ele nos garantiu a vida eterna. Por Ele, os anjos celebram a vossa grandeza, os santos proclamam a vossa glória. Concedei-nos também a nós saciar-nos eternamente dos seus louvores, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor, porque, por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol,
um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso nós o suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu aos seus discípulos, dizendo: tomai, todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu aos seus discípulos, dizendo: tomai, todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu, e enquanto esperamos a sua nova vinda, nós os oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa Igreja, reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco e concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos, a Virgem Maria, Mãe de Deus, a Senhora Aparecida, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós vos suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja, enquanto caminha neste mundo, o vosso servo, o Papa Francisco, o nosso bispo Orlando, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Atendei às preces da vossa família que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida, de maneira especial nossos avós já falecidos e todos os que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória, por Cristo Senhor nosso.
a todos saciai com vossa glória. Por ele dais ao mundo todo bem e toda graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém. O Senhor nos comunicou o seu Espírito. Com a confiança e a liberdade de filhos, digamos juntos: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém come deste pão, viverá eternamente. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Momento da nossa comunhão, querido irmão, querida irmã, você que está presente no Santuário Nacional, por favor, se aproxime dos cordões de isolamento ao longo dos corredores onde se encontram os ministros. Comungue na frente do ministro e com tranquilidade conceda espaço para que todos possam se aproximar. Você que nos acompanha pela rede Aparecida de comunicação, reze conosco, faça sua comunhão espiritual. Na fé que nos une, cantemos. O meu reino tem muito a dizer, não se faz como quem procurou aumentar os celeiros bem mais e sorrir. Insensato, que vale tais bens se hoje mesmo terás o teu fim e tesouro tu tens pra levar além. Sim, Senhor, mãos vão plantar o teu reino, o teu pão vai nos dar.
se faz bem assim. Se uma ceia quiseres propor, não convide amigos, irmãos e outros mais. Sai à rua à procura de quem não puder recompensa te dar, e o teu gesto lembrado será por Deus. Sim, Senhor, nossas mãos vão plantar o teu reino, o teu pão vai nos dar. Senhor, nossas mãos vão plantar o teu reino, o teu pão vai nos dar. Oremos. Ó Deus, permanecei junto ao povo que iniciastes um sacramento do vosso reino, para que, despojando-nos do homem velho, passemos a uma vida nova. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Momento especial, vamos voltar o nosso olhar para a imagem querida da Mãe Aparecida. Estendamos nossas mãos em direção à Padroeira do Brasil e renovemos nossa consagração. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número dos vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado aos vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida, dai-nos a bênção. Nossa gratidão aos padres que rezaram, celebraram conosco essa Eucaristia. Gostaria de convidá-los para que juntos
possamos abençoar o povo de Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, pela intercessão de São Joaquim e Santana, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Saudemos a Mãe Aparecida com nossas palmas. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva Rainha e Padroeira do Brasil! Viva Jesus Cristo! O nosso muito obrigado a você que rezou conosco aqui no Santuário Nacional, você que com todo carinho nos acompanhou pela Rede Aparecida de Comunicação. Permaneça em nossa bonita programação. É uma alegria estar sempre com você. Cantemos o canto final. Salve, Rainha, Mãe de Deus, é Senhora e nossa Mãe, nossa doçura, nossa luz, doce Virgem Maria.